Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Eu me chamo Michelle Nunes e aqui no meu vídeo, gente, vocês vão encontrar vários vídeos de rotina. E hoje, gente, para ficar um pouquinho diferente, eu vou estar aqui, ó, limpando essa parte da varanda. Tá uma bagunça, tá sujo e eu vou estar limpando aqui junto com vocês, tá bom? Bora pro vídeo! Aí, olha, eu molhei as plantas aqui. Lavei os pratinhos ali também, gente, olha. Essa plantinha aqui quase morreu, gente. Meu esposo botou um remédio nelas e quase matou a planta. Ó,
Como é que tá linda essa. Aqui tá os negócios que eu tirei pra pendurar lá no... Pra colocar lá no meu armário da cozinha. Gente, ó, já limpei aqui. Aí ficou assim, ó. As plantinhas estão aqui. Mudei um pouco de lugar. Botei umas pro sol, que gosta de sol. Aqui tá 11 horas. Ó, já tá tarde, viu, gente? Aí aqui essas coisas vai ficar aqui porque eu vou ver se eu pinto ainda. Ó. Mas tá tudo organizadinho. Tá as plantinhas, ó. As crianças que molhou, né? Tá tudo com florzinha, ó, na escada. Tá vendo? Aí mudei, gente. Algumas plantinhas eu trouxe pra cá, ó, pra pegar sol. Porque essa planta aqui gosta de sol. Esse branco aqui é o cálcio. Meu esposo andou colocando nas plantas. Quase matou tudo. Tá vendo aí que tá às 11 horas. Tem uma sequinha também. Aí eu pendurei essa plantinha aqui. E tá assim, gente. Aí teve uns vasinhos de planta que eu fui lavando. Olha que gracinha. Que dá. Tá.